E agora, por volta das 2 horas e 11 minutos, um incêndio ocorre aqui no caminho que leva a Crisólia, saindo pelo Menino da Porteira, seguindo ali o loteamento de Belo Horizonte. Você vai encontrar, então, portanto, muita fumaça e uma grande área já queimada, árvores, vegetação queimada, seguindo na estrada de terra que liga a Crisólia. Comunicada, a Polícia Militar disse que procura guarda, ou melhor, o caminhão pipa do Demai para que possa vir apagar o fogo, que outras pessoas também já informaram o Demai da existência de fogo. Não existe ninguém no local, e o fogo vai queimando o mato seco devido ao período que nós estamos sem chuva já há alguns dias. Portanto, você que segue aqui vai encontrar muita fumaça, cuidado ao trafegar pelo local. Ao vento, né, e o tempo seco e o fogo encontram então aí a situação ideal para se alastrar.